fazem. Então, se liga, maluco, que lá vai mais uma pedra. Exclusiva! Segura! Mais uma!
mais uma. Exclusiva. Desse jeito eu vou mudar quando um nó na garganta, tá doido. E aqui volta do Império do Som, e ele disse assim de Tony Marley. Tocar, todas podem tocar, O quê? Mas tocar com potência. Alô, Pico! Qualidade. Império! Meu brother. Tu já sabe, é com a radiola Império do Som. Aqui é a radiola, aqui toca bonito, é qualidade, sem distorcer, bora. O quê? É meu som bonito, olha. Exclusiva.
mais uma exclusiva. Segunda pressão, segunda pressão, que lá vem mais uma cacetada exclusiva. O melhor desse seguidor, bota aí. Bota de tudo. Primeiro. Baixa o volume. Alô, pretinho. Bora. Estamos ao vivo, cidade de Pindaré. Mais uma exclusiva Mega Águia de Ouro Irmandade. Mais uma! Essa aqui do outro lado. Essa! I'm your everybody. I want to care for you.
Domingo.